Salve, salve, rapaziada! Tudo beleza com vocês? Eu sou o Bruno Baixo, estou aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, vocês estão ligados que eu ganhei um novo para-choque para minha caminhonete, a Ford Ranger, um modelinho da Raptor, mano. E eu estou muito ansioso para instalar esse para-choque na caminhonete. E é isso que a gente vai fazer no vídeo de hoje, galera. A gente vai instalar o para-choque. Mano do céu, vai ficar muito lindo. Mas antes de lá, eu queria já mostrar algumas coisinhas para vocês. Dar um pequeno spoiler, assim, do que tá por vir das novidades da caminhonete. Galera, olha só a quantidade de caixa que tem aqui na minha casa. Mano, tipo, minha sala tá uma bagunça, cheio de caixa. E tudo isso são peças novas pra Ford Ranger. Vocês estão ligados, rapaziada? Eu tô de cara com a quantidade de coisas que a gente tem pra instalar na Ford Ranger, mano. É muita coisa. A caminhonete, ela vai mudar demais. Vai ser trabalhoso, mas ao mesmo tempo vai ser muito satisfatório. Porque quando ela estiver pronta, galera do céu, essa caminhonete, ela vai ficar muito linda. E não é porque ela é minha, não, mano. É porque, sei lá, velho, vai ficar demais. Eu não vou abrir nada disso hoje, galera. Até pra não estragar os próximos vídeos, né? Mas, tipo assim, tem muita coisa, galera. Isso aqui, eu tô muito ansioso pra abrir. Vocês não têm ideia que isso aqui vai casar com um novo para-choque, tá ligado? Vai, tipo, completar o visual. Isso aqui são vários outros acessórios que a gente vai estar instalando. Vai mudar o visual, mas também vai ser muito útil. Vocês sabem que a caminhonete, ela é um carro pro dia a dia, assim. Ela é um carro pra gente viajar, pra ir nos eventos de drift. Então ela não pode ser só bonita, ela tem que ser funcional. Ela tem que levar muita tralha, tem que caber muita coisa nela, porque ela é uma caminhonete de carga. E querendo ou não, a gente vai deixar ela bonita, mas ela tem que ser funcional, rapaz. Você não tem ideia, nos eventos é tanta coisa que a gente leva, é pneu, ferramenta, barraca. Precisa ter muito espaço pra caber tudo. Então é isso, rapaziada. Agora a gente tá indo lá na funilaria, porque eu deixei o para-choque pra pintar. Já tá pronto e a gente já vai lá pra começar a desmontar a caminhonete e instalar finalmente o novo para-choque da Ford Ranger. Então é isso, bora lá! Galera, já chegamos aqui na Perfecta Estética Automotiva. Eles que sempre fazem todas as paradas de funilaria no meu carro, eles sempre cuidam, às vezes, né, quando a gente dá uma batidinha. E eles que fizeram a pintura do para-choque. Já tá pronto. Então eu já vou começar a mostrar pra vocês o processo de desmontagem, o resultado de como ficou o para-choque antes da gente instalar. Se liga, galera, olha só, já tá pintadinho, bonitinho. E vocês estão percebendo que essa parte, ela não foi pintada, é justamente pra dar esse tom de emborrachado e tal. Então a gente só pintou essa parte de cima. Aqui vai a grade grandona, né, da Ford Raptor. O que pintou foi só esse detalhezinho mesmo aqui, mas já deu uma cara diferente pro para-choque. Enquanto eles estão começando a desmontar já, porque vocês sabem que carro original é um monte de parafuso, né? Quem me dera se fosse igual meu 350Z, que é duas presilhazinhas ali e já cai tudo fora. Carro original é 1 milhão de parafusos embaixo, em cima, na frente, do lado. Então vai demorar um pouquinho pra desmontar o para-choque original. Enquanto isso, eu vou mostrar pra vocês o kit do para-choque completo. Vem todas essas paradinhas aqui, mano. Eu já postei no último vídeo, mas eu acredito que muita gente não tenha visto. Então eu vou mostrar pra vocês de novo todos os detalhezinhos desse kit. A gente não vai só instalar o para-choque hoje, tá ligado? A gente vai botar essas fender flare tão no plástico para não arranhar, mas isso vai dar aquela cara de carro alargado, assim, ó. A caminhonete, ela vai ficar bem para fora, vai tudo nos paralamas aqui, vai ficar muito louco. Provavelmente vai ficar um pouco estranho no começo, porque a gente vai alargar a lataria do carro, só que as rodas vão continuar no mesmo lugar, então vai ficar um pouco estranho, mas a gente vai resolver isso logo com espaçador, com pneu, com roda maior. Mas nesse momento vai ficar estranho, mas acho que vai ficar legal, acho que vocês vão gostar. Além disso, rapaziada, olha só, todas essas coisas que vem nesse kit do para-choque. Ele vem com essa grade bem cabreira, as letras são removíveis, né? Então se a pessoa não quiser colocar o Ford, dá pra tirar, deixar só a grade. Aqui, ó, vocês estão vendo? São LEDs, tudo conexão, bem bonitinho, negócio caprichado mesmo, galera. E à noite vai ficar esses pontinhos acesos aqui, vai dar um charme a mais ainda pra caminhonete. Além daquelas luzinhas, eles também têm esse DRL. Como é que funciona isso? Isso vai ser conectado bem aqui, ó, no para-choque. DRL são aquelas luzes diurna, né? Que elas ficam acesas mesmo durante o dia. E olha só que legal, pessoal, ele tem duas intensidades. De dia ela fica acesa bem forte e de noite ela fica mais fraca, para não atrapalhar os outros motoristas, né? Negócio tipo chique demais. Esse kit, ele também vem com a capinha de neblina que vai ser fixado lá no para-choque, e ele também vem com as neblinas, tipo, vem tudo. Vem até mesmo as lâmpadas, pessoal. Olha só, não precisa comprar nada. Tem esse módulozinho também que vai ser conectado aqui para fazer todo o controle, né, de luz alta, luz baixa. Mano, tem tudo, é completo. E é importante falar que esse kit vocês encontram lá no site da Speed Parts Brasil, mano. Eles que vendem não só coisa para Ford Ranger, eles vendem para vários outros modelos. Os caras só vendem produto diferenciado para os carros, então vale a pena. Muita coisa importada, galera. Se vocês quiserem conhecer mais sobre o site, o link vai estar aqui na descrição. Dá uma conferida lá que, mano, tenho certeza que vocês vão curtir os produtos que eles têm. Inclusive, eles já me mandaram algumas coisas. Aquelas caixas que vocês viram,
pediram. Tem algumas coisinhas que eles já me mandaram. Então, se vocês forem lá no site dele, mano, vocês já vão ter meio que, tipo assim, uma ideia do que a gente vai instalar na Ford Ranger. Eles já me mandaram muita coisa. Nos próximos vídeos, vocês já vão conseguir ter noção acessando o site deles. É isso aí, as pecinhas já estão tudo bonitinho aqui. Enquanto isso, eles estão continuando lá os trabalhos para desmontar o para-choque. Galera, a gente colocou a nova grade aqui e eu percebi uma coisa. Esse aqui é um intercooler, né? Você sabe que a caminhonete ela é diesel e ela é turbo. Então, ficou meio estranho esse intercooler prata. O que a gente vai fazer agora é dar uma mão de tinta mesmo, só pra deixar escurinho, pra ficar um negócio mais, sabe, nos trinques. É, galera, já estamos encaixando o para-choque agora. Primeira parte de baixo, depois a gente vai colocar a grade. Mano do céu, dá outra cara pra caminhonete. Só de colocar assim já dá pra ver que nem parece mais a Ford Ranger. A gente já encaixou o para-choque aqui, ó. Tá ficando lindo esse negócio. LEDzinho aqui dando aquele detalhe, farol de neblina. Agora só falta a gente instalar a grade, mano. E colocando uma do lado da outra, olha a diferença, rapaziada. Essa aqui é a grade original, mano. Já tá até com a minha plaquinha. E essa aqui é a grade nova que vai ser colocada lá na Ford Ranger. Mano, que diferença, né, galera? Olha só, não tem nem como comparar. Acho que só mudasse a grade já ia ficar muito top. Finalizamos então agora a instalação do para-choque, mano do céu. E se liga só como é que fica com o LED ligado. Galera, que lindo demais. Sério, tô de cara. Esse para-choque, os LEDzinhos aqui também na grade ligado. Ficou perfeito demais, demais. Ficou tipo, muito, muito lindo. Olha só, galera. Não parece que é a mesma caminhonete, galera. Tipo, ficou muito diferente. Ficou com uma cara muito mais agressiva, rapaziada. Agora eu vou falar pra vocês. Esse farol, ele não tá combinando muito. Vocês veem que a lâmpada é amarela aqui. Também não ficou muito legal. Mas a gente vai agilizar isso aí, mano. Acho que a gente vai botar um farol diferente aí. Mas isso vai ficar para outro vídeo. A parte mais complicada que foi instalar o para-choque, a gente já acabou. Agora só falta instalar a fender flare, que também faz parte do kit. Aí, a gente já tá posicionando aí, vai ficar exatamente aí, ó. Vai dar aquela largada, mano, vai ficar demais. Então é isso, bora instalar. É bem simplesinho, é dupla face aqui, tem uns parafusos aqui dentro, vai ficar bem facinho, bem tranquilo. Primeira fender já tá instalada, vocês estão vendo, ó. Compara, por exemplo, com a roda traseira. Ela ainda tá no chão, ainda não foi instalada. A dianteira, você já vê como ela já fica bem pra fora. Agora eu vou tirar a película aqui, mano, que ela tem uma película protetora que ela parece que é brilhosa, tá ligado? Na imagem vocês vão achar que é a cor do carro, mas na verdade ela é fosca. Essa película pra não arranhar, mano. Ó, vocês estão vendo como ela é fosca, mano? Depois eu tiro o resto dessa película. E por que que ela é fosca, pessoal? Justamente pra combinar com esse detalhe do para-choque, ó. Vocês estão vendo, ó? É tipo um estilo emborrachado. E aí ele faz o mesmo acabamento. Fica bem mais legal, na minha opinião, gostei. Teria a opção de pintar essa parte, mas eu preferi deixar fosco mesmo, que eu acho que vai ficar mais legal. Galera, essa frente linda, maravilhosa. Ela tá um pouco mais bonita que o normal também, porque ela está sem placa. Só que vocês sabem que no Brasil precisa ter placa na frente, então a gente vai fazer esse sacrilégio agora de instalar a placa, que pra mim é a coisa mais feia que tem no carro. Queria que fosse igual nos Estados Unidos, que nem todos os carros precisam ter placa na dianteira, mano. Fica muito mais bonito. E a caminhonete toda pretona assim, ficou demais. Agora a gente vai botar a placa, vai ficar bonito, não vai ficar feio, mas, ah, mano, sei lá, dá uma estragada. Ai, meu Deus. Aquela frente pretinha toda lindinha. Agora com a placa, mano, ficou legal também, mas podia ser toda preta, né? Seguinte, a gente acabou também de instalar aqui a fender flare na lateral direita já. E, mano, vocês estão percebendo o que eu falei? Ficou bonita porque ela ficou bem larga, só que as rodinhas elas estão muito pra dentro. A gente precisa dar um jeito nisso. Só que hoje não vai dar, então o carro vai ficar desse jeito. Mas ficou da hora, mano. Olha só que bonito. Já deu uma largada na caminhonete. E esse kit, galera, ele vem tudo pronto. É tudo perfeitinho, só encaixar. Já vem os buraquinhos pra encaixar aqui já no lugar original mesmo. A única adaptação que precisou fazer, ó, é colocar esse parafuso para ficar melhor fixado, mas só isso. De resto, usa toda a furação original do carro. Aqui a gente tá acabando de instalar o último fender flare, fazendo o furinho ali para ficar bem encaixadinho. E esse veio até com acabamento aqui da tampa do combustível, olha só. Tem um recortezinho. Galera, então é isso. Finalizamos a instalação. Para-choque já tá no lugar. Fender flare também já tá instalado, tanto do lado direito como do lado esquerdo. Os LEDzinhos já estão funcionando. Sempre quando ligar a caminhonete, os LEDzinhos da frente já vão ligar. Se liga só que top. Abriu a porta,
automaticamente os LEDs aqui já vão ligar. Mano, esses LEDzinhos ficaram no capricho, lindo demais. E esse DRL aqui também, meu, ficou outro nível, rapaziada. Os farol de neblina, como eu falei, já vinha junto, então eles também estão funcionando. Só que, como eu falei pra vocês, a gente vai mudar ainda essa questão de lâmpada. Essas são as lâmpadas original que vieram no para-choque. A gente vai botar tudo de LED, branquinha, pra combinar, né, pra ficar um negócio bonito. Antes de finalizar, pra fazer aquele clipezinho assim, pra fechar o vídeo de hoje, mano, a gente precisa dar uma lavada na caminhonete, porque ela tá muito suja. Só pra vocês terem ideia, mano, eu viajei mais de 6 mil quilômetros com essa caminhonete já em menos de um mês e eu ainda não lavei ela. Então vocês têm ideia da sujeira que ela tá? Ela não é mais preta, ela é quase cinza, rapaziada. Tá nojenta ela. Então, antes de mostrar o resultado pra vocês, eu preciso dar uma lavada nela. Só pra se ligar como é que tá o tapetinho aqui do motorista, mano. Tá um pó nojento aqui, tá horrível. Só como vocês estão vendo, tá chovendo, já tá escurecendo. Já é final do dia, então não vai dar pra lavar o carro hoje. Mas amanhã de manhã eu volto aqui e aí vou mostrar pra vocês como é que ficou o resultado, né? Porque ali tá meio apertadinho. A gente vai dar um rolezinho na cidade, a gente vai parar nos lugares bonitos pra tirar foto. E aí vocês vão ver como que ficou o resultado final completo. Para-choque mais fender flare. Então, amanhã de manhã a gente volta. Rapaziada, a caminhonete tá limpinha, já tá toda lavadinha e eu vou mostrar pra vocês como ficou. Mas eu tenho mais duas novidades. Olha só que da hora, mais umas coisas que o pessoal lá da Speed Parts Brasil mandaram pra gente. Galera, pra completar o visual, olha que legal essas saídas de ar no capô. Deu um toque diferenciado aí, o negócio ficou muito legal. O detalhe é que assim, né? Isso aqui é só um acabamentozinho, ó. Tipo, a gente não furou nada no capô, é só um miguezinho mesmo pra fazer tipo um charmezinho. É meio que um tuning, mas, mano, ficou legal, fala a verdade. Fica a palha aí depois do enjoar, é só arrancar fora. É só na dupla face, não vai cortar nada do capô. Uma outra coisa que eu fiz foi trocar essa lâmpada, né? Que era uma lâmpada comum incandescente. E aqui eu já coloquei uma lâmpadazinha de LED pra combinar com a tonalidade aqui dos LEDs. Agora sim completou o visual. Saídas de ar fake aqui no capô, pingos em LED, então é isso, tá tudo bonito, tudo combinando. E agora finalmente o que vocês querem realmente ver, o resultado final. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E espero que vocês tenham gostado também deste novo para-choque da Ford Ranger. Ficou lindo demais. Na minha opinião, claro, a caminhonete é minha, mas eu gostei muito. E eu espero também que vocês tenham gostado. Lembrando, né, que essa é só a primeira de todas as modificações que a gente vai fazer na Ford Ranger. Então, galera, se vocês não quiserem perder nada, mano, já se inscreve aqui no canal pra ficar ligado de tudo e todas as outras coisas que a gente vai fazer na caminhonete. Mano, ela vai ficar braba demais, sério, vai ficar muito... Eu quero deixar ela mais bonita do Brasil, assim. Tipo, do mundo é difícil, mas do Brasil eu acho que a gente vai conseguir deixar. E mais uma vez, agradecer o pessoal da Speed Parts Brasil que mandou pra gente esse para-choque. Lembrando, galera, que eles têm várias coisas lá no site deles, então não deixa de conferir, o link tá aqui na descrição. Então é isso, rapaziada. Fiquem ligados para mais novidades aqui no canal da Ford Ranger. É isso aí. Eu sou o Bruno Barba, vou ficando por aqui. Fui!